Alve. Artes visuais, música e audiovisual são os destaques do Soterópolis de hoje. Veja agora o que preparamos especialmente para você. Estamos aqui no ateliê e vamos mergulhar no acervo de memórias e obras de Reinaldo Eckenberg. Onde está Eckenberg? Onde está ele? Para você. Não entendi. Onde está? Onde está? Hoje? Ah, está na minha memória, hein? Nascido na Argentina em 1938, mas com uma contribuição singular na história da arte da cidade de Salvador e da Bahia, quais singularidades, Helena, você também como artista visual identifica, né, de contribuição que ele nos deixa como legado? Nos deixa um mundo cheio de um universo próprio, sabe? Uma riqueza de um artista que foi muito livre, de uma vida bem vivida, com muito desapego também ao mesmo tempo, e tendo a arte como uma forma de vida mesmo, sabe? Como ele, através de tudo que ele construiu, de tudo o que ele fazia, ele mesmo se entregava aí. Era uma forma de, acho que era a vida dele, viver a arte, era a vida dele. Ele vive Salvador de uma maneira muito, muito próxima, muito profunda. E a gente acha que ele encontrou liberdade aqui para ser quem ele queria ser, né? Para viver o amor, para viver a sua obra da forma mais verdadeira, né? Profunda. Então, eu acho que ele encontrou a liberdade de ser quem ele gostaria de ser. Além de todos os detalhes e todos os próprios personagens que ele vai encontrar aqui, né? E que, de alguma forma, atravessam sua obra. Acho que o dinheiro que ele ganhava era tudo em viagem. Ele, assim, acho que ele tinha um gosto pela vida, pelos prazeres básicos da vida, né? Que é conhecer, viajar, comer bem, sabe? E sempre com aquela mochilinha, né? O que é possível a gente encontrar nesse acervo virtual organizado por vocês? Uma coisa de descobrir um ser humano que artista, que vive essa arte de uma forma assim tão ampla, e através dessas coisas deixarem nesse acervo, nesse inventário que a gente fez, uma releitura da vida dele. Nessa plataforma, além dos vídeos, depoimentos que a gente está contando um pouco, a gente tem esse grande inventário. Então, quem tiver interesse pode acessar e, a partir de ferramentas de busca, né, você pode encontrar rascunhos, rabiscos, obras em processos, aquarelas. Também pode encontrar coleções de Eckenberg, todas as ferramentas, os materiais. Você tem uma vastidão de itens que você pode conhecer através desse inventário. E a gente, né, aproveitou para também construir um espaço de conteúdo sobre o Eckenberg, né? A gente convidou a Laura Castro, que é uma artista de Salvador, e ela fez uma leitura sobre o projeto, né? Sobre esse processo que é também construir um acervo, um inventário de um artista tão importante, bem como a própria biografia, né? Um texto da Luciana, a Cioli, que tem uma pesquisa muito profunda sobre o Eckenberg. Então, essa plataforma reúne tanto conteúdos de imagem quanto conteúdos de texto. Daqui a pouco, tem mais Eckenberg. E agora é hora de aumentar o volume para conhecer o álbum Ijexá, Canto de Encantar. Logo ali,
Lorival, vocês se unem neste álbum Ijexá, Canto de Encantar. Como é que surgiu essa parceria e trabalhar com esse ritmo, com o Ijexá? A primeira canção que surge no disco foi uma canção que eu fiz após a primeira live de Milton Nascimento. Eu fiz tomando banho essa música, depois peguei o violão e tirei para o violão. E aí eu mandei para o meu parceiro Lorival e falei, olha, isso aqui é um Ijexá. E aí ele colocou praticamente no mesmo dia a letra, já mandou a letra pronta. E aí eu gostei muito do resultado, que é inclusive a música que abre o disco. E aí a partir daí começamos a fazer outras canções. E todo fogo do amor tá nos braços de Oiá. E não tem como a gente falar de Ijexá e não falar também do espaço sagrado, né, do Ijexá, que transcende o candomblé e vai para a música popular brasileira. A gente tem Caetano, Dorival, Gil, Sim. que vem produzindo Ijexá. Como é que vocês veem essa relação desse espaço sagrado da música e de toda essa sensação que ela provoca, como você falou, dos filhos de Gandhi, e a música popular brasileira chegando na casa das pessoas? Essa é uma parte que me toca muito, assim, e foi exatamente talvez a mola propulsora para eu fazer esse trabalho naturalmente. Né? Eu sou ogã do Afonjá, do Ilê Axé para o Afonjá, e ali dentro eu comecei a ter contato há mais de 10 anos com a célula musical. E o Ijexá, ele é algo que ele cria uma paixão imediata. Dentro do terreiro são as festas, eu acho que mais... causa uma emoção que mais as pessoas se envolvem, que é o ritmo que eu posso até estar pecando, mas assim, é o ritmo que mais contagia, digamos assim. Então, nesse processo, por exemplo, de pesquisa, era uma coisa que eu queria deixar muito claro, assim, da onde vem aquilo, quem são realmente os verdadeiros donos daquilo dali. Então, era essa a intenção que eu tentei pôr, inclusive, nas letras. É um canto de senzala, é um canto de comunhão, né? Então, isso me toca muito. E foi isso daí que eu tentei passar para as letras. E para completar essa parceria, vocês convidaram o Luciano Calazans para fazer os arranjos do álbum. Como é que foi esse trabalho aí? Colocar a mão na massa e realmente colocar as músicas na rua? Luciano Calazans é um maestro, né? Conhecido o Maestro Azul, né? Um cara que tem, assim, espetacular. Eu sou fã de Luciano de muito tempo. Quando eu ouvi as canções, Rodrigo tocando ao violão, as canções remetiam a uma coisa praieira, uma coisa praiana, assim, bem Dorival Caymmi. Eu fiquei bastante sensibilizado com a textura da canção e com um todo, né? A letra e a música. Longe vejo a cidade, velha preta beira-mar. Uma semana depois, a gente já se reuniu numa lanchonete para discutir como seria o disco. Ele já visualizou que 3 músicas teriam arranjo de orquestra, e aí já foi fazendo os arranjos, já entramos em estúdio e foi um turbilhão, e pronto. E na sequência disso, ele foi pensando em cada música, em cada intérprete daquilo, e mais, ele foi muito generoso. Todas as interpretações desse disco são geniais, são sob medidas, e isso daí é um mérito de quem enxergou muito mais longe do que a gente enxergou. Joga, menino, que eu quero ver. Catende badawê, boa planta pra você colher. Catende badawê, jogo de Angola, faixa e lei. Catende, catende, viva a magia do badawê. Anos do Teatro Vila Velha, e o nosso quase vovô preparou uma programação especial durante o mês de agosto.
o Vila exibe espetáculos importantes que marcaram a história do teatro baiano. E o melhor, tudo de graça! Hoje em dia dá para aprender um monte de coisa pela internet, não é não? O projeto Instituto Forte oferece uma série de oficinas gratuitas, todas online. Grafite, artesanato, figurino e muito mais. É só ver que dia cai a que você gostou e se preparar para o conhecimento. Demais! Tereza é uma mulher que passa o dia enfrentando vilões ao se transformar na justiceira Punho Negro. Ela ainda tem que cuidar da casa, do marido e dos filhos. É mesmo uma heroína. Assista a série completa e mergulhe nessa aventura. A gente vai agora para aquele rapidíssimo intervalo. Só o tempo de você beber uma água, se hidratar e esticar as perninhas. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais Soterópolis. Até já! Estamos de volta! E como eu prometi no bloco anterior, com mais Eckenberg. Vamos abrir o baú do Soterópolis. Eu comecei na Argentina fazendo arquitetura e depois fiz um curso livre de Belas Artes, fiz um pouquinho de cenografia lá no Teatro Colón. Mas isso foi só durante 2 anos. Então, e lá já vim para a Bahia e abandonei todos esses estudos e aqui já me dediquei diretamente à arte. Na época existia a Basarte, que era um centro de arte no Politeama de Sima, que era. O diretor era Marques Castro. Na época era um lugar muito importante. E eu. Fui aceito lá, ele me recebeu de braços abertos e me incentivou muitíssimo. Eu comecei minha vida profissional a vender minhas obras, posso dizer, aqui na Bahia. Cheguei aqui em 65, no ano 66, teve a primeira Bienal da Bahia, justo aqui de frente, no Convento do Carmo, e aí já. Recebi o primeiro prêmio de pintura. E isso já foi, para um artista que começa, um grandíssimo incentivo. Depois, 10 anos mais tarde, em 76, mais ou menos, eu participei da Bienal Nacional de São Paulo, e com bonecos, que já 10 anos depois já estava fazendo os bonecos, e lá ganhei o prêmio Francisco Matarazzo. Eu passei várias fases. A primeira fase era de colagem de plásticos. Depois, a segunda fase, virei bonequeiro. E ultimamente, é a cerâmica. Essa daqui, por exemplo, vem a ser um conjunto de personagens que estão reunidos numa sala de concertos. E isso chama de concerto para um orgasmo e orquestra, por exemplo. Agora estou desenvolvendo nos trabalhos que chamam de esquizofrenia, ou seja, que tem uma parte de kitsch e um pouco de esquizofrenia, e que são peças que você pode ver lá, são peças de porcelana que eu já compro prontas, e aí como uma cafeteira, um vaso ou um animal, e tiro a cabeça ou boto uma cabeça em cima.
Agora vamos conhecer a plataforma de streaming dedicada ao cinema brasileiro, Itaú Cultural Play. Eba, plataforma streaming completamente gratuita e fortalecendo o audiovisual nacional. Claudinei, como é que nasce essa iniciativa? Como é que o público pode ter acesso? Oi, Vânia, tudo bem? Pessoal aí da TV Bahia, que aliás a TV Bahia é parceira na plataforma, né? É uma das instituições parceiras da plataforma. A Itaú Cultural Play ela é o resultado aí de praticamente 2 anos e meio de trabalho. E, na verdade, ela também é fruto de uma série de mostras de cinema que nós fizemos de março de 2017 até dezembro de 2020, né? Até aí o ano passado. Nosso companheiro aqui, o Joel Zito, né? Aqui com a gente. O filme dele, A Negação do Brasil, foi o filme que mais deu retorno nas mostras, né? Um filme que deu 4 mil plays em 20 dias. Aqui a nossa história para, pois tudo que sabemos daí em diante é de ouvir contar. Não que a gente não acredite, pois se você for a Sucupira, vai ver que lá ninguém duvida. Eu quero dizer que eu fico, na verdade, elogiar esse papel de uma instituição privada, que é o Itaú Cultural, né? Implementando as artes, de modo geral, no cinema, não só através do Itaú Cultural Play, mas também através de outras, dos editais em si, né? Então, acho isso super bacana, um espaço super bacana, e principalmente por ser um espaço gratuito de acesso. É a segunda vez que eu sonho, que eu tenho medo de uma pessoa que vive livre assim fora. Para acessar o conteúdo do Itaú Cultural Play, o espectador precisa fazer um cadastro. Além dos filmes, inclusive curtas, o catálogo oferece séries, animações, programas de TV, festivais, mostras e também produção audiovisual de instituições parceiras. O serviço totalmente gratuito e dedicado à produção nacional, distribuída aí em todo o estado brasileiro. Uma curadoria atenta e conectada a questões como raça, gênero, diversidade e descentralização territorial. A questão regional, para nós, como eu falei no início, foi bem importante, né, para a equipe de curadoria de ter, né, de buscar isso. E eu quero dizer que a gente buscou com parceiros regionais. O Nordeste Lab, por exemplo, fez a curadoria da resistência do cinema nordestino com um filme de cada estado da região. São jovens, né? A gente não conhecia o Sapi, que fez a produção do Centro-Oeste. A gente foi atrás. A gente não quis inventar a roda. Ou o Matapi da região norte, né? A gente não quis, a gente foi atrás também de fortalecer esses parceiros regionais, né? E assim você também fortalece a produção. A plataforma, que estreou em junho com 135 títulos, já pode ser acessada via site do Itaú Cultural Play. A iniciativa abre uma nova janela de divulgação das produções audiovisuais. Só não possibilita a experiência da sala de cinema. Será que o streaming é a forma de circulação do futuro? O streaming não é o futuro, não. O streaming é o presente já, né? Infelizmente, infelizmente mesmo, porque adoro a sala de cinema, adoro aquela sala escura, adoro ver um filme sentindo a respiração e a emoção das pessoas que estão na sala, por perto, né? Isso é uma experiência ímpar, uma experiência que você não vai conseguir ter em casa, né? As salas de cinema, elas não podem acabar de jeito nenhum. Eu tenho até a impressão que o streaming vai ajudar o cinema presencial, o Joel, porque a vontade, né? Essa coisa do streaming pegou muito no mundo inteiro, né? Como cresce o número de assinantes das plataformas no mundo inteiro, no Brasil,
notadamente, né, a um declínio da TV por assinatura e um acréscimo dos streams. E eu acho que as pessoas vão ficar com vontade de ver um filme, né, que às vezes viu até já no streaming, mas na tela grande. Né? Eu acho que a tela grande, eu acho que ela nunca vai terminar. Chega de papo furado de que o sonho acabou. A vida é sonho. A vida é sonho. A vida é sonho. A vida é sonho. Ele tendia a ver as coisas, o mundo, como um grande teatro, entendeu? Quando ele assumia um papel, ele vivia aquilo com toda a intensidade, com toda a verdade. O papel ajudava ele, num certo sentido, a trazer à tona uma relação muito intensa com a vida. Né? Tá aí, muito bacana, vida longa, o Itaú Cultural Play. E aqui no Saterópolis, a gente continua falando de cinema. Vamos conhecer o Curta Áurea, que acaba de levar mais um prêmio, desta vez o melhor documentário, no 5º Festival de Cinema de Muriaé. Eu senti assim, feliz, né? Tinha aquela força. O povo disse que era o espírito da gente que dá força. Vinha aquela força, aquela coragem. Falar de vida, falar de portais que nos trazem a vida através da arte. Áurea, já arrebatando corações aí, levando prêmios. Evelyn Fernandes, diretora, roteirista, produtora do trabalho. Como foi o encontro com as personagens? Você já conhecia daí do Vale do Capão? Como foi esse encontro? Esse encontro começou quando eu vim morar aqui no Vale do Capão, né? E que eu mergulhei nesse universo do parto domiciliar, do parto tradicional, do parto feito pelas parteiras tradicionais. Então, foi a partir desses encontros, eu passei a frequentar uma roda de gestantes, e nessa roda eu comecei a conhecer as histórias, esse movimento do parto aqui do Vale do Capão e da Chapada Diamantina, e foi aí que eu conheci a Dona Áurea e conheci o Dr. Áureo. Me trataram como se eu fosse uma mulher. Eu fiquei assim pensando, eu digo, ah, claro, é porque eu não sou um obstetra, eu sou uma parteira. Como fazer essa fotografia feminina de um tema que é tão universal, que atravessa todo mundo, que é o nascimento? O maior desafio foi justamente esse, né? Como traduzir em imagens esse encontro, né, dessas duas sabedorias assim, riquíssimas. Esse foi o maior desafio mesmo, que a Evelyn sempre propunha. E ela, a ideia, né, principal, assim, o conceito dela era justamente um filme que fosse na altura do coração, como o doutor ali fala, a câmera está sempre quase na altura dos personagens, né, uma luz quase sempre extremamente natural, a gente só usa um pontinho de luz em algum lugar para poder cobrir umas sombras. E ela falava, oh, como o nome é Áurea, Áurea significa dourado, então vamos tentar, né, trazer essa luz, trazer essa esplendescência. A gente frequentemente não se dá conta de que nós somos a natureza. A gente se esquece disso, é outra história. Mas nós somos a natureza. Eu amo essa função de cultivar o feminino em mim. E senti na música, nessa egrégora que o Barro me forneceu, com a ideia da moringa, com a ideia do nascimento, eu senti muita completude, muita completude. E eu estava falando sobre o arranjo, o ponto onde a viola de arco assume a função de textura estética de um nascimento e de um choro. Então é muito bonito construir essa energia musical pensando que o todo é transcendente, né? A música vai para reforçar essa militância do sagrado da mulher na vida e também do quanto natural é parir e do quanto natural é estar aqui no Capão convivendo com isso e criando música aqui. Elas tinham muito uma coisa de uma identificação com o que estava acontecendo. Uma identificação subjetiva. Era um processo que não pegava a altura dos olhos, pegava a altura do coração. Falar dessa profissão que praticamente se mistura à própria vida também, né? Quase falar de uma profissão em extinção, que são as parteiras. As parteiras, né? As parteiras tradicionais, elas estão ainda em todo esse Brasil profundo, elas são super importantes, não tem uma profissão regulamentada, mas já existem projetos para regulamentar essa profissão,
existem novas gerações aí aprendendo também com elas, querendo continuar esse legado de ser parteira, parteira tradicional. E o que eu mais aprendi, com Dona Áurea, é essa disponibilidade sempre de poder ajudar essa outra mulher, de estar junto com essa outra mulher. Isso é muito importante, né? Porque o filme, ele quer também, o filme não é só um filme, né? Ele quer também trazer um olhar, trazer uma visibilidade para essas mulheres. Dona Áurea e Áurea, Áurea e Áurea, Áurea. Tudo bem, xará? Tudo bem, menina? E você, tá boa, menina? Tô boa, xará. Um beijo pra você. Bom, minha gente, por hoje é só. Muito obrigada pela sua companhia. Se puder, fique em casa. Se for sair, use máscara, mantenha o distanciamento social. É muito importante continuar se cuidando. E para continuar ligadinho e ligadinha na nossa cultura, você já sabe, basta seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram. Pode também rever todas as edições lá no YouTube ou mandar aquele velho e bom alô 71-3116-7377 e soterópolis@gmail.com. A gente vai, mas a gente sempre volta e eu espero por vocês. Uma boa semana, até o próximo Soterópolis. Tchau, tchau. Quarentena, no son 40 días, que una cuarentena.